Fala galera, beleza? Galera, tô com um Corsinha aqui, ó. Esse Corsinha aqui, ele fazendo bastante barulho aí. Aí vim dar uma olhada aqui, ó. O alternador dele, galera, tá com os rolamentos travados por dentro. Vou estar mostrando pra vocês aqui, eu já tirei ele fora aqui, ó. Beleza? Aí já tirei ele fora aqui, ó. Lembrando que ele faz bastante barulho aí, ó. Aí desmontei ele fora aqui, galera. E o estator aqui, ó, tá condenado, né? Entrou em curto, ó. Tá vendo aí que ele tá todo pipocado aí, ó. Esse aqui já era, galera. E o rotor também, galera, desgastou tudo aqui, ó, comeu tudo. Rolamento fazendo bastante barulho. O rolamento de baixo, galera, ele tá travado. Travado mesmo, ó. Não consigo nem girar ele. E aqui, aonde vai os diodos também, galera, ó, tá condenado também. Que é a placa. A placa também tá condenada, beleza? Então é isso aí, galera. Vou tá fazendo o orçamento aqui pro cliente, passando pra ele. Mas aqui compensa comprar um novo, galera, beleza? Então é isso aí, chama. Vamos que vamos, cuida.